Rapaziada, Bocão já fez 00 iniciando mais um videozinho pro canal. Seja bem-vindo a mais um vídeo, né? Bom dia, boa tarde, boa noite aos guri. Videozinho, galera, só pra mostrar pra vocês aí. Caminhãozinho da ação. Já chegamos a 55%. É isso aqui não, doidinho. Olha lá. Olha lá, que cena, doido. Pode falar que é quebrada, pode dizer. Olha isso aí. É os guri, não tem o que fazer não. Vou até tirar uma foto aqui do outro telefone pra vocês verem. Olha aí, vê. Ah. Opa! Aí. É os guri, hein? Chama. Nossa amarelona aí, né? Tá o pá. E é de vocês aí, ó. Vou mostrar cada detalhe desse caminhão aí pra vocês de novo. 113, galera. Com eixo de ônibus lá do pessoal da IMS. Ó. Bolsa de suspensão A. Calçado de pneu aí. Pneuzão zero na dianteira. Escadinha de inox. Tancão de inox 700 litros, mais ou menos. Fechado aqui. Olha aí, interna toda feita, ar-condicionado, sonzeiro debaixo do banco. Olha aí, ano 97 esse aí, hein, galera. Retrovisor de pezinha. Olha o tancão. Pintei chassi, pintei motor, não tem que fazer nada. Pneu da tração. Pneu do truque. Olha o chassi todo pintado. Pintei carreta, essa carreta era prata. Olha aí. Reformei, pintei o molejo. Ela é passada no Inmetro, galera. Tem 30 molas. E aí? 12 pneus zero na carreta. As rodas tudo zero. Amerão zero, badana zero. Saveirinho Cross. Se liga. Saveirinho Cross, Golfão Sportline. Vou abaixar as tampas que dá pro pessoal ver direitinho. Aí, galera, Saveirinho Cross, rodão 18, suspensão A, pneu zero. Aí. Sonho de qualquer um. E Golfão Sportline com teto solar, roda e pneu zero. Se liga. Eu me aprumei, passei a mão no cabelo pra ver se vocês iam vir em casa pra me ganhar bolsinha. Pra ver se eu. Algo, dá um Deus, dá uma na vida. Acho que não tem como baixar que vai pegar aqui. Aí. É os guri. Ô, Gustavo, vamos tirar essa aqui, ó. As molas do patinete. Acho que vai dar merda. Quero ser amor agora. Aí o cara chora no 113 subir na serra. Olha esse pau todo de cima. Olha aí. Agora sim. Hã? Eu tenho andado era assim lá no centro. É. É os guri. Tem que fazer não. Ela? Sorriu, cara. Hã? É difícil mesmo essa aqui pra mim. Que ela que sorriu? Sorriu, velho. É, gostando foi de ser, foi de jacaré. Por isso que eu queria que ela faça aqui, velho. Ver que eu sou um cara legal, velho. Aí, tira outra foto aí. É os guri, não tem o que fazer não. Mexer com 103 é depende da roupa que você for mexer, porque onde é que você encosta, é um pouquinho de graxa. Nas tampas, doido. Você fica com o dedo no meio da tela, você me arrebenta. Os guri. Isso aí, galera. Depois filmar pra vocês. É, rapaziada, se liga na vista. Pôzinho do sol. Tá o pá. Fechamos as tampas.
Tu é doido. É uns guri. Aquela menina vê que é um vídeo, eu tô esperando. Ah, o quê, rapaz? Ela deve ter 12 anos, gente. Tá caminhando o pai dela ali. Ela deve ter uns 12 anos. Bacaia não. Hã? Bacaia era moça já, moço. É? É, moço. Mocinha, né? Deve ser colega de sala do seu irmão. É não. Tô falando sério. É os guri, né? Aí deve ser isso, entendo. Aí, galera, 30 mola. Passada no Inmetro. Chama, não tem o que fazer não. Galera, lembrando que eu coloquei vários números premiados aí pro pessoal. Já saiu vários números. Deixa eu ver, tem uns 15 números premiados. E eu fiz uma promoção esse final de semana. Que menina linda, cara. Que ali é a mulher do cara. Que a mulher, filha do cara, a mulher tá atrás. Aham. Você não viu não, moço. E esse final de semana eu coloquei o número premiado. Se alguém comprasse ele até meia-noite, 20 mil reais. Se o Bruno não arrumar o caminhão logo, eu vou arrumar um é pra mim. Ai! E depois você não vai ser o mesmo, ai. Acaba com a vida do cara, a mulher. Pô, não tem um sentimento, cara. Então, não, pode alisar. Agora eu passou dos carros, velho. Pode alisar aqui, ó. Todo dia, se você quiser, eu pego até uma estrada de terra com ela ali de uns 5 km, só pra sujar ela, pra você lavar ela. Não. Hã? Não. É não, BH? Se ele tá precisando de um caminhão pra dar grau, não quer que nem pode ter ele na terra ali uns 5 km só pra sujar, pra ele precisar lá o dia inteiro ficar lavando. Já, já. Não lava na terra, não. Lava o caminhão limpo. Deu funcionamento, galera, quer ver? Olha isso aqui. Só pra você ver que aqui é um funcionamento. Funcionado, deixa eu dar uma acelerada aqui. Sonzinho, ó, o painelzinho todo inteirinho. Aqui em cima eu coloquei de forro, já não tá dando pra ver muito bem. Fiz maleirinho aqui. Quer ver? Eu vou ligar a lanterna do outro celular, tem dois celulares. Aí pra vocês verem, ó. Fiz o maleirinho, eu gosto. Ui, que susto! Sou enjoado com borra aí, ó. Esse aqui é de chenilzinho. Ó, o painel. Ó. E ar-condicionado, ó. E ela com boa. Todo o chão de couro, os bancos de couro, a costura top. Aí. Cortina. Esse aqui é 8 marchas, galera. 97. Vida elétrica do lado direito, que é o original de 113, né? E galera do lado direito, do lado esquerdo é maçaneta. Aí. Chama, tem o que fazer não. O arzinho tá trincando, vocês não estão entendendo não. Montado RH ar-condicionado. E galera, mais uma vez aí, pedi o pessoal pra fortalecer meu parceiro do RH ar-condicionado. Coloca o arroba dele aí. Que é um parceiro que eu tenho aí, que me agrada pra agradar vocês. Faz um descontinho aí pra todo caminhão, a gente tá colocando ar-condicionado. Se você ganhar, galera, você já economiza aí uns 8 mil reais só do ar-condicionado. E também fortalecer meu parceiro aí, do Molas IMS. Aí. Que colocou aí o eixo de ônus, dispensava pra nós, deu um descontinho pra gente tá colocando também. Chama. E nosso parceiro Gedão, né, que tá fazendo nosso próximo caminhão já de vocês. Reformou aí a carreta pra nós, comprei essa carreta, já mandei pra lá, colocou as faixas, tudo zero aí. Carreta, tudo novo pra vocês, ó. Olha aí, estrutura da carreta, aí. Caixinha. Então, o que fazer não? Só se jogar. Fechou, turma? Então é isso aí, papai do céu abençoe a cada um de vocês. Até o próximo vídeo. Galera, o link desse caminhão tá na descrição do vídeo. Ele vai entrar em qualquer lugar do Brasil e na maior promoção sai 89 centavos. Você vai ganhar isso, você vai ganhar isso, e você vai ganhar o Golf e a Saveira, hein? Esse é papo de mudança de vida. Mais de 450 mil reais em prêmios. Fora os prêmios de Pix, que eu coloquei os números premiados. Essa ação, voltei para incomodar. 500k.
maior ação que eu já fiz. Estamos chegando aí a 55%. Olha os guris, então. Se joga. Chama. Chama na catraca. Capa do vídeo.